Durante tinanto lu resin primer ministro taur matan rua ko kaira la sanana Gusmão halo publiku tristi basa lider nasional nain rua ne lahase no lahatu do oin bamalo mai be ia sesta ne publiku kontenti to hamonu mataben lider nain rua ne hakuak malu ho di hatudu oin hamnasa bamalo ia palasiu presidensial. Presidente Republika Zuzer Ramzorta hateten oportunidade ne hanesan encontro badala ikusnian ho primer ministro taur matan ruak no kuliah ho primer ministro indisitado kaira la sanana Gusmão konaba preparasaun pose ba membro guvernu fong. Bom dia. Ita. Presidente, bom dia. Simu a senhora primer ministro cessante, último dia da primer ministro e fare il discorso, avano, e loro si erano appunto, come ho detto, della direzione, agradece il primo ministro, Tauma Taruak, tempo ne deve, che tornano, il primo ministro, situazione difficile, arrivare, e poi, come un buon senano, a mia sono male, para a polícia, no da primeira licenciante, o primeiro ministro Fong, o Tutama, para ir a handover me sei halo, relatórios, documentos, são todos prontos, fosse governo, não, é o oitavo governo, para o primeiro ministro Fong, para ir a minha fatem, a laço presidencial, relatório e a mesa elétrica, ministro Célio Gomes, fosse relatório da ministra Fonseca, primeiro-ministro Sessanti, até de ano, por ordem, da ministra Sirac Saine. Se o governo for precisa, ministro Mato esclarece, por uma, será disponível para... No terceiro estado, Ramos Horta agradece para o primeiro-ministro Sessanti e o esforço tomak, nem durante, ne lidera o governo da Valo. No hen katak ba futuro sei servisu amutu ko dia kliutan ko di lori susesu de jewal mentu ba povu na nasau tanto ne pri servisu amutu dia para transição ba governo fone laudia e ba futuro mos ba oi primer ministro tal matarua até ne dia sempre disponível para apoiar governo para ia encontro ruma reunião ruma fórum ruma precisa Rona, primeiro ministro, Tauma Tarua, Rona de opinião, a minha experiência, né? E é pronto para ajuda. Tanto Nema, a minha colega. Baseado no calendário presidencial e a lorong ronda essencial Fulan Maio, se festado seisimo primeiro ministro indisitado, no membro governo FONG, Nunemos se continua prepara decreto presidencial, onde anuncia e a Jornal República, no Tama Bavigor e a lorong Tolnulu Fulan Junho, no e a lorong Ida Fulan Julho, membro governo FONG, simo pose. João Bosco Dias, bem-vindo a Siemens, GMN.